Hoje celebramos um momento mais do que especial para a nossa entidade. Uma honra ter a missão de assumir a Associação Comercial de Sorocaba no ano do seu centenário e ter a oportunidade de conduzi-la para uma nova era de conquistas para os empreendedores associados. Criar novas parcerias em busca de constante desenvolvimento e da celebração de muitos anos dessa querida instituição. Com uma diretoria repleta de talentos, implementamos diversos programas, tendo a educação como principal foco e principal pilar da nossa gestão. Nós fizemos uma homenagem que eu vou entregar na mão do Igor, como se fosse uma homenagem para cada um de vocês que fazem parte dessa história.